Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex, Círculo, Feltros Santa Fé, Singer, Tecbond, Mega Artesanal, African Artesanato. Olá, bom dia, bom dia, bom dia! Estamos começando o seu, o meu, o nosso Ateliê TV. Hoje é feriadão, tá todo mundo acompanhando o nosso programa. Um programa para lá de especial, sempre agradecendo você pela companhia, pela sua audiência. E a Mônica Roma tá aqui para trazer todos os detalhes desse kit de escritório. Trouxe muitas sugestões, mostrando como tá em alta a costura criativa. Ela vai trazer dicas bem bacanas para que você possa explorar no seu artesanato. Já já vou mostrar as inúmeras peças dela. Já vai avisando todo mundo então que o nosso programa está no ar. O único objetivo, trazer através do artesanato momentos de alegria e de felicidade para todos vocês. Principalmente você que não está passando um momento bacana, às vezes está meio triste, sem vontade até de sair do seu quarto ou da sua casa. Preste atenção, faça artesanato, porque artesanato é vida e ele vai trazer para vocês momentos inesquecíveis. E ao fazer o seu artesanato, ó, sem você perceber, você vai se sentindo melhor e tirando aquela angústia, aquilo que não está te fazendo bem. Então fique atento, porque no programa de hoje, né, Mônica? Bom dia! Você vai trazer muitas ideias, né, desse kit de escritório, né? Exatamente! Possibilidades para você estar ganhando dinheiro, para estar presenteando com qualidade. Sabe aquele presente que a gente dá para as pessoas e a pessoa nunca esquece da gente e acaba até vendendo para a gente? Verdade, verdade. Porque a pessoa fala, nossa, você tem que ver o kit de escritório que a Mônica fez para mim. E aí... Amigo, a venda, a venda é o boca a boca. É uma consequência, né? Exato. São peças fáceis, são peças rápidas de fazer e digo mais, dá pra personalizar. Então a gente vai deixar essa cerejinha pro final, tá? Exclusivo. Vou mostrar pra vocês, exclusivo. Ó, tá? E o legal das peças da Mônica, né, é que ela traz sugestões de maternidade, peças infantis, peça pra mamãe, pra titia, pra avó. Então tem pra todos os gostos. Sim. Então eu aprendendo a trabalhar com a costura criativa, né, Mônica, eu tenho um leque de oportunidades para oferecer para os meus clientes. Exato. É para mamãe, é para filhinha, enfim. Tem muitas peças diferenciadas no mercado da costura criativa. Exato. Né? E agora nós estamos já focados na venda do final de ano. Sim. Né? Então, bazares de final de ano que toda a cidade tem, né? A feirinha ali. Tem o Black Friday vindo por aí também. Então, eu trouxe sugestões que são altamente vendáveis. Sabe aquelas peças que vendem sozinhas, Dotan? Estão todas aqui. Ó, vamos lá. E agora, kit do escritório aí para o maridão, para alguma pessoa que você quer, ou para si mesma. Tem muitas mulheres também que utilizam esse kit de escritório. É muito legal. Eu uso, gosto bastante. E é uma peça, como eu disse, muito vendável, tá? Ótimo. Nós vamos começar aqui com o Risque Rabisque. Vou disponibilizar todos os moldes para a galera. Olha só, eu tô usando um sintético, Dotan, porque eu acredito que o sintético ele tem uma durabilidade muito alta, é fácil de limpar, né? O que, é o sintético? Às vezes tem gente começando a assistir o programa hoje, não entende. O que, é o sintético em relação ao tecido, né? E quais são os seus benefícios? Bom, na verdade, muita gente chama de couro ecológico. Não existe couro ecológico. Aliás, a gente nem pode usar ele esse termo. Ele parece um couro, né, olhando Exato. Assim. Ele, realmente, olha a textura disso. Ele parece o couro, tá? Muito, parece muito com couro. Porém, a base, ele é uma base mais plástica, tá? Então, não tem nada a ver com couro, é uma imitação mesmo e é muito fácil da gente encontrar no mercado, uhum. Tá? A gente consegue encontrar estampado, a gente consegue encontrar colorido e olha esse que legal. Eu trouxe esse que chama Soft Color. De um lado, eu tenho ele numa cor e parece um plush, sim, tá vendo? Sim. O parece... toque dele, né? Isso, é muito gostoso. E eu consigo fazer essa brincadeira de usar dos dois lados. Não tem lado certo, não tem lado errado, tá? Então essa brincadeira é bem legal. Dá pra fazer com outro tipo de sintético? Dá sim, mas hoje eu trouxe essa versão pra vocês. O Risque Rabisque, gente, é muito fácil. E todas as outras peças que a gente fizer aqui, vale sempre a mesma regra. Vocês vão riscar o molde, tá? Com essa canetinha aqui de sintético. Aqui no Brasil, a caneta nunca é vendida por inteiro, tá, gente? Ela é vendida assim, refil mesmo, tá? Então, você pode colocar aí dentro de uma outra caneta que você já tenha, tá tudo bem.
Eu uso assim, do jeitinho que ela veio mesmo. Perfeito. Tá? Então você risca. E, olha, gente, esse material, ele risca, ele fica normalmente na cor prata e fica bem visível. E para apagar, existe um produto que a gente passa aqui, que na verdade é um produto para tirar a cola e ele acaba apagando muita facilidade, não deixa resíduo nenhum. Então, você vai riscar somente um lado. O outro, gente, você risca e não corta, tá? Você só risca e corta um lado para facilitar a costura. Num dos lados, Dotan, eu estabilizei aqui a peça com recouro. Recouro parece um papel craft, só que ele é mais firme, vamos dizer assim, e eu não consigo rasgar, ó, com facilidade, tá? Você precisa de muita força para conseguir rasgar. E ele é usado simplesmente para isso, para dar estabilidade nos produtos. Ótimo. Como que eu fixei aqui? Com cola de contato. Quem não tiver esse recouro pode usar substituir EVA, EVA e falar do pode EVA. Ser até o EVA escolar, tá, feltro, gente? Feltro pode? Pode usar também? Feltro, tá. Pode usar qualquer outro tipo de estabilizador, tá? Eu coloquei a minha cola de contato, que eu compro como, gente? Eu compro a lata, né? Eu coloquei nessa embalagem, que é muito mais prática, só que, por favor, quem tiver criança em casa, não esquece de identificar o que é, porque a criança vai ver a embalagem do adoçante com um produto dentro que lembra mel, né? Tudo bem que o cheiro é fortíssimo, ó, cola de contato. É a famosa cola de sapateiro, é sempre bom guardar num lugar diferente e fazer num lugar arejado também, porque ele tem um cheiro forte. Quem trabalha com artesanato sabe muito bem. Olha, doutor, na pontinha aqui, eu peguei um tecido de chita, só, vamos dizer assim, fechei, né, a entrada, a abertura aqui do potinho com essa chita, coloquei um elástico para que dê essa característica de roll-on, tá vendo? Onde eu consigo passar a cola, né? Uniformemente. Tá? Perfeito. Então eu vou fazer isso de um lado, vou fazer isso do outro lado também. O bom do sintético, muita gente não sabe, é que você trabalha na máquina de costura doméstica. Às vezes essa máquina de costura que você tem em casa. E com a sua máquina de costura, você pode criar todas essas peças maravilhosas que a Mônica trouxe aqui para o nosso programa. Inclusive, né? Doutor, essas de maternidade que estão aí na frente, elas foram feitas em máquina de costura doméstica, tá? Que são peças de um curso, ó, inédito, hein? É exclusivo aqui para você, a primeira vez que essas peças estão indo pro ar. Opa! Então já vamos colocar o The Instagram da Mônica para vocês conhecerem informações do curso das bolsas aqui, ó, de maternidade, das peças de maternidade que ela trouxe. Olha só, gente, vamos esperar a cola simplesmente, ó, como é uma cola de contato, ela só vai fazer a colagem se tiver os dois lados com cola. Aqui, ó, no meu dedo já não tá nem sujando. Então, sinal que já deu aquela evaporada e eu já consigo costurar. Então, eu aproveito aquela marcação que eu tinha feito, Dotan, só para posicionar aqui a minha peça. Tá vendo? As cantoneiras, eu já trouxe costurado a bordinha, mas para fazer um charme mesmo, tá, gente? Vou posicionar aqui. Eu tenho esses pregadores maiores que me permite brincar nessa distância aqui. E agora eu vou lá para a máquina. Ah, importante, doutor, nós falamos da máquina doméstica, né? Mas é importante a gente posicionar colocar o ponto na máquina o mais largo possível. Se o seu ponto maior é 5, coloca 5. 4, coloca 4, tá bom? Além do ponto, você indica uma agulha específica, já que é um material diferente? Sim, doutor, super bacana você tocar nesse assunto. Agulha, gente, no mínimo a 16, tá? 16, 18, 20, a maior que você tiver aí no mercado. E outra coisa, eu tô usando linha de poliamida, não é a de poliéster. É uma linha tão resistente que se eu tentar cortar ela estourando na mão, eu vou cortar a mão, entendeu? E nesse caso, ela deu ainda um destaque, né, na cor dela. Ela acabou se diferenciando na peça. A gente vai ver esse azul aí, ficou lindo. É, fiquei brincando, né? Coloquei uma brincadeira aqui, gente. Olha só. Então agora eu vou pra máquina, ó, posicionei, vou pra máquina, passo uma costura a volta toda e depois a gente refila, tá? E agora é a hora de vocês conferirem. Eu vi que você colocou uma sapatilha específica, um calcador. Sim, coloquei aqui um calcador, gente. Ele é muito legal. Ele é de teflon, porque todo sintético, ele acaba agarrando um pouco na máquina. Então a gente
coloca isso aí que é para facilitar a costura. Outra coisa super bacana, gente, de falar para vocês é que existe um calcador que chama calcador de rolete. Aquele lá, então, é maravilhoso. Ele vai que vai. Vou posicionar direitinho. E não esqueça de falar de onde estão acompanhando o nosso programa em pleno feriadão com a Mônica Roma. Você que está assistindo aí, contem para mim e para a Mônica de que lugar do Brasil vocês estão acompanhando o nosso programa hoje. É daqui de São Paulo mesmo, é no litoral, está de feriadão, está assistindo aí de outro estado do nosso Brasil. E se tiverem qualquer pergunta ou quiser mandar um beijo para a Mônica Roma, fique à vontade, é sempre muito legal a participação de todos vocês aí. Mandando mensagens, contando de onde estão acompanhando, deixando o seu beijo. Quem tiver qualquer dúvida, manda a sua pergunta, que eu tenho certeza que a Mônica Roma vai responder com muito carinho. Hoje é feriadão, eu sei que tem muita gente acompanhando o nosso programa. Sejam muito bem-vindos aí. Nosso programa é sempre de segunda a sexta, às 10h15 até às 11 horas da manhã, aqui pela TV Gazeta. Cada dia um artesanato diferente, ou até dois artesanatos diferentes, para você poder preparar para fazer artesanato, seja para o hobby ou para ganhar dinheiro, já que o artesanato vem crescendo muito no nosso país. Exatamente, gente. Responsável aí pela arrecadação de bilhões, né, doutor? Não é pouca coisa não, gente. Até por conta da pandemia, essa visão de artesanato mudou bastante. A galera já está respeitando mais como empreendimento mesmo e vale a pena. Olha a curva que legal, é direto mesmo, né, Mônica? Direto. Você só vai virando ali e vai embora, né? Só vou respeitando aqui o tempo da máquina, né, e do próprio sintético. Gente, vocês que trabalham já, né, vendendo peças aí no bazar da sua cidade, na feirinha da sua cidade, essa técnica é maravilhosa de personalização, vocês precisam conhecer. Você consegue personalizar a peça já pronta, doutor? Então, você fez aí um kit de maternidade? A cliente gostou, ela pode levar na hora. E você personaliza na hora pra ela. Você já deixa pronto, né? Só na hora coloca isso, o nome, né? Legal. Sabe? A necessaire, que a gente sabe que vende super fácil, estojo. Gente, é só aí, sabe? Assim, leva pra vender, fala pra cliente que dá pra personalizar, ela vai ficar encantada de conhecer o seu trabalho ali na hora. Tá chique as unhas da Mônica, as unhas da Cê Mônica viu, também, gente? Tá chique? Pronto. É, tá chique. Candy Colors, diz aqui. Candy Colors. A Bel tá falando. É. É que eu sou libriana, não sei escolher uma cor só. Não sei escolher, gente. Bom, agora, doutor, eu venho e recorto. É muito mais fácil de alinhar do que eu ficar brigando, sabe? Pra deixar tudo alinhadinho. Mônica, eu tenho dificuldade de usar tesoura para cortar sintético. Gente, usa o que você achar mais confortável. Pode ser estilete, pode ser aquela... É que tem que ser uma tesoura boa, né? Uma Exato. Tesoura diferente. Diferente. Tá. Ah, eu gosto muito do cortador circular. Gente, eu uso o cortador circular para praticamente tudo. Eu ainda só não dominei as curvas no cortador circular, senão até isso eu teria... estaria fazendo com ele, com o cortador circular. Olha aí. Você costurou três camadas de sintético na máquina de na costura. Na máquina de costura doméstica. Olha aí, agora é só a gente chegar com o sulfite aqui. Os bloquinhos de sulfite. Né, ó. E a pessoa já vai deixar ali na mesa dela toda chique. Então, peça 1 concluída com sucesso. Oh! E personalizado, olha aí. Então, peraí, segura aí que eu vou aproveitar nossa audiência. Hoje é feriadão, eu sei que tem muita gente acompanhando o nosso programa para falar um pouco do nosso Festival de Cursos de Águas de Lindóia, até porque a Mônica Costa será uma das professoras que estarão lá no Hotel Majestic. Para você que está assistindo o nosso programa, prestem muita atenção. Eu estou falando porque hoje é feriadão e eu sei que tem muita gente assistindo o nosso programa que não costuma assistir todos os dias, às vezes porque está trabalhando ou porque não está em casa mesmo. É o seguinte, do dia 23 até o dia 27 de novembro, este mês ainda,
nós teremos a 11ª edição do Festival de Curso de Águas de Lindóia. Nós sairemos de São Paulo, do aeroporto de Congonhas, Guarulhos, rodoviária do Tietê e Barra Funda, então você pode vir de qualquer parte do Brasil, para Águas de Lindóia para participar dessa edição do Festival de Curso. A gente vai se hospedar no Hotel Majestic, iremos dormir no Hotel Majestic com pensão completa, café, almoço, jantar, coffee break, e lá nós faremos 8 cursos com todo o material incluso, lá no próprio hotel. E aí tem aula de pintura, tem aula de costura, tem aula de cartonagem, tem aula de bonecas, tem de tudo um pouco. São 25 cursos que você irá escolher dentre essas opções de aulas, quais serão os seus 8 cursos que você fará lá no próprio hotel. Vai dormir lá, vai fazer os seus cursos lá. E além de muito artesanato, tem uma programação exclusiva para esses 5 dias. Você vai poder ir para o karaokê, vai ter bingo, vai ter baile à fantasia, vai passear na cidade de Monte Sião. Então é uma programação para que você passe 5 dias inesquecíveis. Eu já cansei de falar que só de não precisar lavar, passar, cuidar da casa, fazer comida, já vale a pena a viagem. Agora não precisa fazer nada disso e ainda passar 5 dias fazendo cursos de artesanato com professores renomados, se divertindo com karaokê, bingo e uma programação exclusiva, aí é uma viagem única. Hoje é feriadão, mas tem plantão nesse número do WhatsApp, eu vou deixar ele bem grande, para que você que esteja nos acompanhando aqui em São Paulo, ou o pessoal do litoral, pessoal do interior, ou qualquer parte do Brasil, entrar em contato e tirar todas as dúvidas de como hoje mesmo você poderá garantir uma vaga para essa viagem. Esta viagem será agora, do dia 23 a 27 de novembro. Temos últimas 4 ou 5 vagas, é a última chamada para você participar dessa viagem. Mas a boa notícia é que nós teremos no ano que vem muitos festivais com cursos. Então tem festival só de bonecas, para você que gosta de bonecas. Tem festival de costura criativa, para você que quer conhecer um pouco mais da costura criativa. Tem festival só de patchwork, festival de linhas. Então nós temos várias opções de viagens, sempre com cursos para você se especializar, para você se sentir feliz, para você fazer novas amigas e vir fazer parte da família Ateliê TV. Você que nunca viajou conosco, não imagina o que você está perdendo para ser feliz e conhecer pessoas novas. É muito legal. Tanto é que esse festival agora do mês de novembro, que a gente não via a hora de chegar, é a 11ª edição. Muito legal, porque a cada ano mais e mais pessoas vêm conhecendo um pouco mais das nossas viagens e vêm fazer parte da família Ateliê TV. Tem plantão hoje no feriadão, para quem sabe você entrar em contato e fechar a viagem da sua vida, tá? Muitos festivais e muitas opções. Além desses festivais com cursos, temos várias caravanas, aí sem curso, para você ir para Inhotim, Minas Gerais, nós iremos para o Rio de Janeiro, tem uma viagem para o Pantanal, tem viagem para Foz de Iguaçu, Florianópolis, então nós temos muitas opções de viagens para você ser feliz junto com muito artesanato. Vamos voltar para a aula, né? Porque nós já fizemos a primeira peça, né, Mônica? Olha, voltando aí ao festival, gente, vem ser feliz junto com a gente. É muito bom, né? Como é que seu pai fala? Colecionar momentos de felicidade. Acho fantástica essa frase. É verdade. Bora, gente, bora viajar com a gente. É o que nós precisamos todo dia, né? Exato. Que memória que você quer deixar para os outros, para você mesma, para você poder contar. É verdade. Né? Mas vamos lá, gente, agora nós vamos fazer o mousepad. O mousepad eu já recortei a primeira parte, como eu disse, a segunda parte eu nunca recorto, eu só risco, tá? Na parte de trás eu já estruturei, já estabilizei aqui também com o recouro. E ele tem um detalhezinho aqui pro nosso punho, sabe, Dotan? E esse detalhe, o que eu fiz? Peguei aqui, coloquei, posicionei, deixei aqui uma margem na bordinha, tá vendo? E risquei. Por que eu já fiz isso? Porque agora eu vou passar a cola de contato, eu já sei exatamente onde eu tenho que passar. Não vou sujar a peça à toa, né? Então, eu vou passar um pouquinho de cola de contato aqui. Vou passar cola de contato. Ah, eu quero fazer uma brincadeira. Eu quero deixar a cor mais clara para cima. Para se destacar. Exato. Só para fazer essa brincadeira de cor que eu adoro. Imagina, mas quase nada, né? Com uma unha dessa cor não deu nem para notar. Aí, vou passar aqui no EVA também. Tô usando um EVA
do tanque, ele é um pouquinho mais grosso do que esse da papelaria. Mas se vocês não encontrarem, gente, pode ser qualquer outro material que você tenha aí na sua casa. Pode ser um pedaço de Santa Flex, pode ser aí o EVA escolar, você dubla ele também, dá certo. É isso aí. Vamos deixar aqui fazer o tempinho, né? Essa peça eu já trouxe personalizada, mas como eu disse, dá pra personalizar depois facilmente, gente. Então vamos esperar aqui um pouquinho. Enquanto esse material vai ficar secando aí, evaporando, eu vou fazer o porta-clips com vocês. O porta-clips, gente, eu já passei uma costura lá na minha casa, na borda, e tem umas marcações que eu fiz com a tal da canetinha de couro, tá? O que, que eu faço agora? Eu vou alinhar, Dotan, os riscos, assim, ó, pontinha com pontinha. Vou alinhar, coloco aqui um clips, vou pra máquina e passo uma costura em cima do risco que eu fiz, tá? Mônica, não quero... Como se fosse um vinco, né? Isso. Fechando. Tá. Não quero fazer isso. Posso fazer com rebite? Pode. É a mesma marcação, gente. Dá certo do mesmo jeito. Não esquece só de reforçar a costura aí, né? Dando o retrocesso. E só. Mesma coisa do outro lado. Eu alinho aqui, né? As marcações que eu já trouxe. No molde, Dotan, as marcações estão lá, ó, para facilitar a nossa vida. Ó, já o molde está lá no nosso site, atelinatv.com.br, gratuitamente, para você poder preparar esse kit de escritório. Então é só acessar o nosso site para você baixar o molde gratuitamente, não só da aula de hoje, como de diversas aulas, sempre gratuitamente. Você quer aprender bastante artesanato, vai lá para o nosso site, que os nossos maravilhosos professores sempre liberam os moldes para você poder fazer muito artesanato. Isso é muito importante. Uma outra coisa, Dotan, normalmente, esse tipo de kit de escritório, normalmente a gente passa medida, né, Dotan? Mas como nós estamos aí já com foco em vendas para o Natal, para presentear, então eu já fiz molde que é para galera aí, sabe assim, já sair imprimindo, cortando, costurando e vendendo, presenteando, vendendo. Essa brincadeira com a cor de linha, né? Também fica super legal, valoriza, deixa estiloso. Você usou a mesma linha da cor interna, né? Do forro aqui, sintético, né? Sintético, né? Do forro. Falta só um cantinho. Quem será que tá curioso, hein, Dotan, para ver como é que faz essa personalização aqui, hein? Personalizado exclusivo, né? Vamos perguntar pro pessoal no nosso The Instagram. O que vocês estão achando da aula da Mônica Roma, né? Não esqueça de falar de onde estão assistindo. E se vocês estão, sim, curiosas para ver como é que ela personaliza, né, as peças dela. Contem de que lugar do Brasil estão assistindo. Quem tiver perguntas ou quiser mandar beijo para a Mônica, é sempre muito legal a participação. Olha que totoco, olha. E aí eu trouxe também para mostrar para a galera de casa, eu trouxe a mesma versão com rebite, olha. Deixa eu mostrar aqui para o câmera. Que graça. É a mesma coisa, só que um eu rebitei e o outro eu costurei. Dá para ver o parabéns papai ali, ó, né? Aqui, ó. É. Do lado aqui, segurei. Super papai. Super papai, ó, tá vendo? Olha aí, ó. Isso que ela chama de personalizar, ó, tá vendo? Tá dando um pouco de brilho, mas deu pra ler. Então, ó, tá aqui pronto. Agora eu vou pôr clips. Já ficou chuchu. E agora vamos voltar aqui pro nosso mousepad. Então agora a cola já deu aquela evaporada. Vou posicionar naquela marcação que eu tinha feito. E já passo a costura. Gente, esse EVA, ele tá exatamente 1 centímetro menor, né? Pra deixar livre a costura pra mim. Pra poder deixar ele dentro, né? Então, ó, no caso eu vou fazer a agulha andar aqui na máquina. Que vai me deixar muito mais confortável na hora de costurar. Tenho medo de fazer curva, Mônica, porque sintético, gente... Se você errar, você não pode ficar descosturando porque ele fica marcado, né? Então, ó, vem aqui, ó, ponto a ponto. Ah. A máquina permite isso, ó, que você faça ponto a ponto. Tô com medo de fazer a curva. Vai aí no ponto a ponto.
tá? Legal, faz mais devagar, você diz, né? Isso, dá mais segurança. Mônica Roma já não tem esse problema, ela já vai acelerando, é sintético, é aqui pra mostrar pra todo mundo, não tem problema nenhum. Loucamente, só que não. Ah, qualquer dia eu vou fazer um vídeo, como é que vocês acham que eu costuro e como é que eu costuro de verdade. Não, não é, você manda aqui, ó, dá pra ver aqui, ó, tá fazendo ao vivo aqui, ó, bola rolando, ela tá fazendo tudo. Não precisa nem parar nem nada, ó. Olha, doutor, uma coisa legal também, quando a linha acaba aqui em cima, eu acabei de cortar, mas normalmente... Lá no meu ateliê, eu pego uma agulha, puxo a linha lá pra baixo, corto e depois venho com o isqueiro e selo o fio. Pra não correr o risco de sair, né? De descosturar, tá? Então, ó, a parte confortável aqui do meu mousepad já tá aqui, ó, toda fofinha, toda linda. Agora venho com cola de contato de novo, pra dar aquela estabilizada. E ao mesmo tempo, a cola ajuda a estruturar, porque ela deixa ainda mais firme. Não gosto de peça molenga, gente. Enquanto isso, Mônica, conta pra gente do seu curso, como é que tá acontecendo. A gente vai mostrar a mala, né, que é uma novidade, né? Pois que faz é. Parte. E como é que as pessoas podem participar desse curso? Vai ser um curso totalmente virtual, totalmente aí... Você vai encontrar pela plataforma. É um curso feito... As peças, gente, todas na máquina doméstica, para mostrar que dá para fazer, que você consegue fazer junto comigo. São várias peças, eu não trouxe todas, tá? Mas eu quis mostrar todas as possibilidades aí de você estar fazendo, tá? Então, o kit completo maternidade, você vai conseguir fazer e também teremos workshops presenciais dessas peças aí. O legal, né, é que é um nicho que cresce demais, né, a maternidade. E não tem uma mamãe, uma vovó, uma titia que não quer uma peça personalizada. @ Mônica Roma Atelier, para você gente. Conhecer um pouco mais dessa novidade, que é esse curso da Mônica. É exclusivo, hein? Primeira vez que eu mostro. Ah, muito legal, primeira obrigada. Primeira vez, nunca ninguém tinha visto. Ó, agora eu vou para a máquina, passo a costurinha a volta toda. Ô Mônica, você costurando assim nos dá a sensação, pelo menos pra mim, acho que pro pessoal de casa, que é fácil. Mas que é, tá doutor. Tranquilo, que é simples, que todo mundo pode fazer. Essa é a ideia, Mônica? Ela a vai fazendo assim... É né? Essa. A ideia é essa, porque é isso mesmo, gente. Não tem dificuldade. Olha o que eu comentei com vocês, ó. A gente pega aqui a linha... Eu achei que eu tinha esquecido a agulha. Ah, esse detalhe final que ela falou. Ó, primeira coisa, eu passo a agulha daqui pra lá, é uma agulha grossa. Outra coisa, doutor, você sabia que o couro mesmo, o couro, não tô falando sintético, ele é costurado à mão. Sim. A gente tem umas reguinhas lá, umas faquinhas, em que você faz os furos e depois vem costurando à mão. Sim. Gente, quero costurar sintético e não tenho máquina de costura, dá pra costurar à mão também. É mesmo? Dá trabalho, mas dá. Olha aí, ó, tá? Aí depois vem e sela aqui. E corto. Sempre é muito mais fácil fazer isso aqui, doutor, do que você cortar os dois e fazer eles ficarem alinhados. É muito mais difícil. Doutor, é tão fácil que criança costura. Você dá aula para as crianças também. A Mônica adora dar aula para a criançada, né? Gente, eu faço uma festa com elas e elas comigo. Eu reduzi bastante a carga horária, vamos dizer assim, com as crianças. Acontece somente uma vez na semana, no momento, mas elas estão lá. A gente não consegue ficar longe. É muito bom, né? Olha aí, mousepad prontinho, maravilhoso. Tá? Doutor, com retalho, acabei de pôr aqui no chão, vai pro lixo? Não vai. Olha aí, ó, ideia pra presentear. Oh, ideia pra dar de brinde pros seus clientes. É, olha aí, ó. Chaveirinho, ó. Que tem aqui no meio, aqui dentro? EVA. Corre lá no meu Instagram que tem o passo a passo direitinho, ó. Tudo retalho, gente. Ó, os coraçõezinhos, que graça. Tudo retalho. Aproveita tudo. Aproveita tudo. Tá? E agora, vou mostrar pra vocês...
rapidinho, só uma dica. Sobrou retalho? Recorta na mesma medida que o porta-clips, dois pedacinhos, estabiliza com cola, põe um sobre o outro, passa aqui uma costurinha. Sabe o que é isso aqui? Porta-copo, porta-garrafa. Normalmente, na mesa do escritório, a gente pega a garrafa d'água, ela começa a transpirar e molha tudo que tá lá, né? Isso aqui vai permitir que não estrague. E também dá para fazer com retalho. Não precisa fazer muito grande. Cola e só costura ela. Talvez até dê tempo da gente mostrar. Vamos ver se dá tempo da gente mostrar depois. Se der tempo, eu faço. Ótimo. Deixa eu mostrar para vocês o porta-caneta personalizado. Primeira coisa. Doutor, só recortei e passei uma costurinha a volta toda para fazer aquele charme. No molde, eu também tenho a marcação dos furos. Então, eu vim aqui com o furador e já furei. O agulhão mesmo, eu consigo furar? Facilmente. Tá? Agora, gente, eu marco aqui, ó, o centro da minha peça. Então, pontinha com pontinha, vim com a caneta de sintético, dei um pique aqui. Eu recortei na minha mini plotter de recorte. Gente, eu tenho uma mini plotter, mas quando eu falo mini, é mini mesmo. O negócio é minúsculo, tá? Recortei aqui o nome Claudinha. Tirei o excesso do filme de recorte. Isso aqui é um filme de recorte, tá? Tirei o excesso, que a gente chama de depilação. Fiz a depilação. Dobrei ao meio, já dei uma vincadinha, já sei onde é o centro. Esse plástico que vocês estão vendo, ele é adesivo e chama liner. Então, eu vou grudar aqui o meu liner, tá vendo, ó? No meu sintético. E aí, doutor, olha o que que eu pego pra fazer a personalização. Isso aqui é aquela canetinha. É, eu não sabia que com canetinha a gente transfere. Aquela canetinha com calor. De grudar strass, sabe? De fazer. Sei, aplicador de strass. Isso. E aí eu venho, doutor, dando só assim um de leve mesmo, fazendo aqui o contorno. Se fosse essa transferência, vai. Isso, de leve, tá? Aí eu venho, dou uma olhadinha se soltou tudo. Ai, não soltou. Então, peraí, tem que soltar. Encosta mesmo nela. Você encosta, tá encostando mesmo no plástico, tá? Tô encostando. Tô fazendo aqui, ó. Vamos dizer, eu tô escrevendo por cima. Que interessante, eu não sabia que era dessa maneira, ó. Tá vendo? Cada dia a gente aprende mais aqui no programa. Isso e aí. A gente se surpreende todos os dias com os nossos professores que estão sempre prontos, né? Dispostos a ensinar. É muito legal isso. Olha aí. Claro, doutor, se eu vou fazer essa aplicação numa camiseta, eu tenho que usar uma prensa, né? Ou uma mini prensa. Mas no sintético serve esse. No sintético serve esse, principalmente porque o nome é pequeno. Ó, soltou. Opa, quase que soltou. Falta só um pedacinho. Ele tem que soltar, gente. Ó, soltou, mas ainda não grudou tudo. Porque o que acontece, doutor, se eu ficar passando, essa marquinha do liner vai ficar fixada aqui. Vai ficar evidente, vai ficar feio. Tá? Então é só o suficiente pra soltar ali. E agora eu venho com uma manta térmica. Ah, gente, que essa acaba manta dando a proteção nele. Isso. Essa manta térmica, ela é gigante. Então você corta do tamanho que você vai precisar, tá? E aí eu posso passar em tudo. Eu consigo saber onde tá o nome. Talvez vocês não consigam perceber, mas da onde eu tô, a visão, eu sei onde tá. E olha aí. Não me lembro de ter mostrado isso no programa, viu, Mônica? Tcharam! Muito legal. Prontinho, personalizado. E como é que eu sei que tá no ponto? Você passa o dedo e não percebe diferença entre o sintético e a aplicação. Se você passar o dedo e der aquela enroscadinha, volta com a manta térmica, passa de novo. Para deixar ele alinhado. Alinhado. Tá. Agora a gente vem com a montagem. Furinhos todos feitos. Pego aqui o meu rebitinho. Olha, esse aqui não vai nem cola, hein? Olha que coisa fácil. Venho com a parte de trás primeiro, no encaixe. A parte da frente. E tenho aqui um mini balancinho que eu amo de paixão. Rebitei. Próximo. Eu acho que o rebite deixa tão chique a peça. Exato. Né? Valoriza, não demais, valoriza? Demais, demais. É totalmente diferente, eu acho. Se vocês quiserem, gente, dá também pra passar a cola aqui antes do rebite, tá?
para deixar, como eu disse, ainda mais estabilizado, fica mais firme. Não esqueçam, na hora da montagem, sempre a parte de trás primeiro. Aí, Dotan, você quer um para sua mesa, Dotan? Olha que lindo, feriadão, todo mundo acompanhando o nosso programa. O que vocês estão achando da peça da Mônica? Vai lá no nosso The Instagram, conta de onde assistiram. Contem o que vocês acharam da peça da Mônica. É sempre legal, né, vocês participarem. Deixa seu beijo para a Mônica. Contem de onde assistiram, se daqui de São Paulo, de que lugar do Brasil. Contem quem está assistindo com vocês. Vocês estão vendo, às vezes, pela primeira vez? Tem gente vendo pela primeira vez, exato, às vezes. Estão assistindo pela primeira vez? Chegou hoje. Conta pra gente. Hoje é feriadão, a gente gosta bastante, porque tem gente sempre nova, né, que não conhecia o programa, que está acompanhando pela primeira vez. Olha aí, deixe, Doutor, lá a sua mensagem pra Olha professora. Olha aí, Doutor. Que coisa mais fofinha. Aí a galera já vem aqui, ó, já vai colocando tesoura, pode colocar caneta, coloca o que você quiser aí, ó. É que essa cor ficou uma peça mais séria, mais escritório. Mas se fosse de cores talvez mais coloridas, tem tantas estampas, a criançada ia adorar, né? Uma peça dessa, coloridinha também, né? Como eu disse, o sintético tem até estampado, gente. E esse soft color tem essa brincadeira de cores. Tem branco com verde, achei que você ia adorar branco com verde. Verde branco com branco. Verde não é muito a minha praia, mas eu vou mostrar o seu branco com verde já já. Vamos mostrar imagens de água, Lindóia. Eu quero que você entre em contato e quem sabe hoje, nesta quarta-feira, feriadão no Brasil inteiro, você não se inscreva para uma dessas últimas 5 vagas para o nosso Festival de Cursos de Águas de Lindóia. Você que está acompanhando o nosso programa, se você ama artesanato, você tem que estar nesse festival. Esse é o nosso maior evento do ano, que vai acontecer neste mês, estamos tão perto, né? Do dia 23 a 27 de novembro, estaremos lá no Hotel Majestic, vamos se hospedar lá, vamos dormir no Hotel Majestic, com café, almoço, jantar, coffee break e, claro, com muito artesanato. Lá teremos 25 salas de aula, lá teremos cursos de pintura, cursos de costura criativa, de patchwork, de boneca, de tudo um pouco no mundo fascinante do artesanato. E lá você vai escolher os seus 8 cursos, com todo o material incluso. Mas, Dotan, como é que eu vou fazer aula de costura criativa? Eu vou levar minha máquina de costura? Eu moro longe de São Paulo, você não precisa trazer nada. Todo o material para você fazer as 8 aulas já está incluso e todo o material de apoio para você utilizar para preparar suas aulas também você vai poder utilizar. Vou deixar o WhatsApp bem grande, porque hoje eu tenho certeza que você vai entrar em contato conosco, vai tirar todas as dúvidas desse festival ou de outros festivais. Conforme eu falei, no ano que vem tem festival só de boneca. Você que gosta de bonecas de pano, teremos uma viagem específica só de bonecas. Tem festival só de costura criativa, também já com as peças prontas, peças já para você conhecer quais serão as peças que você fará. Tem festival só de patchwork, para a turma que gosta de patchwork. Tem festival só de linhas, para você que gosta de linhas. Então, com certeza, nós teremos a viagem ideal para você passar dias inesquecíveis. Mas, Dotan, eu gosto de assistir o programa, mas eu não gosto de fazer artesanato. Eu gosto de apreciar, eu não sou muito bom em fazer artesanato. Foi pensando nisso também que nós criamos as nossas caravanas, onde nós iremos a diversos lugares do nosso Brasil passear e ser feliz. No mês de fevereiro, teremos a primeira caravana para Inhotim. Também temos últimas vagas para você conhecer Inhotim. Já ouviu falar de Inhotim? Inhotim é o maior museu a céu aberto do Brasil. Fica lá próximo à cidade de Belo Horizonte. E do dia 9 a 12 de fevereiro, nós sairemos de São Paulo indo para Inhotim, Belo Horizonte. Vamos conhecer o Mercadão, vamos comer aquele queijo mineiro maravilhoso. E aí sim, no dia seguinte, a gente vai passear o dia inteiro no Museu Inhotim, que é o maior museu a céu aberto do Brasil. Vamos elevar a nossa cultura, vamos conhecer um pouco mais desse museu. Essa viagem também já está confirmada. E junto com o Museu Inhotim, lá no mês de fevereiro, no ano que vem, no dia seguinte a gente visita a cidade de Tiradentes, que é uma cidade histórica, incrível, próximo a Belo Horizonte. Também está incluso esse passeio junto com a nossa viagem. E próximo à cidade de Tiradentes tem o vilarejo de Bichinhos,
que é um vilarejo todo de artesanato. Estou contando um pouco dessa viagem para você conhecer um pouco mais das nossas caravanas. Porque além dos nossos festivais concurso, nós criamos viagens para você poder passear também e se divertir, conhecer um pouco mais do nosso Brasil. Além de visitar ó, Inhotim, a cidade de Tiradentes, nós também iremos para a própria Belo Horizonte, uma feira de artesanato. Então nós temos viagem para Inhotim no ano que vem, teremos caravana para o Rio de Janeiro, teremos a primeira caravana para o Pantanal, vamos para Florianópolis, nós vamos para diversos lugares do nosso Brasil, com o único intuito, fazer com que a gente possa passar momentos inesquecíveis, seja com cursos ou só passeando pelo nosso Brasil. Tem plantão hoje, nesta quarta-feira, através desse número do WhatsApp. Ou você abre a câmera do seu celular e vai para o QR Code para conversar com a nossa equipe. Tem muita gente mandando um WhatsApp para o Papai Noel e pedindo ho, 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 eu quero viajar com o ateliê. Presente de Natal incrível e exclusivo. Entre em contato e venha fazer parte da nossa família ateliê e ser feliz. Porém, eu já aviso, hein? Depois que você fizer a primeira viagem, vai querer fazer outras. Eu aviso antes, porque é muito verdade. As nossas clientes sabem muito bem disso. Que saudade que nós estamos das nossas viagens e dos nossos festivais. Rapidamente, queria mostrar os produtos da Condor e depois a gente mostra a promoção da Condor, que está um sucesso, hein? Você ainda pode participar dessa promoção, que é a promoção que a cada dia você tem prêmios incríveis. Roda o VT que você vai entender. Participe da promoção Condor. Em casa é show de prêmios. Veja como é fácil. Compre 2 produtos Condor ou mais. Cadastre no site promocondor.com.br e concorra a R$2.000 por dia durante toda a promoção. Isso mesmo, serão sorteados 90 prêmios de R$2.000. E no final, todos concorrem a uma casa. Será um total de 500.000 em prêmios. Promoção Condor. Em casa é show de prêmios. Participe! Agradecer a Condor, tá aí o site para você que é promocondor.com.br, você participando dessa campanha incrível que a Condor trouxe ao longo dos últimos meses, entre em contato, vá lá no site e você vai tirar todas as suas dúvidas. Vamos passar o The Instagram da Mônica. Mônica, conta pra gente então, pra gente finalizar o nosso programa das peças, dos cursos e desse momento que a Mônica tá dando um show no sintético. Olha só, gente, é só entrar aí, ó, no Instagram. Vocês vão ter acesso a todas as informações sobre os cursos, workshops presenciais, sobre a viagem que nós faremos juntos aí para Águas de Lindóia. Entra, confere tudo. Tá com alguma dúvida? Me chama no direct que eu respondo. O pessoal acha que eu não respondo, eu respondo sim, gente. A Mônica é a prova que as artesãs do nosso Brasil amam artesanato variado. Ela trabalhava com feltro, depois foi para costura, vai para o sintético. Isso é muito legal no artesanato. A gente ama tudo, a gente quer fazer de tudo isso, um pouco, né? Isso mesmo. E outra coisa, sabia que nas minhas horas vagas eu faço crochê? É, não, qualquer dia eu vou chamar a Mônica para ensinar crochê. Eu faço crochê e sabonete nas horas vagas, gente. Essa eu não conheci, hein? No Natal eu apresentei a família inteira com sabonete. A Bel falou, será que ela tem horas vagas mesmo? Agradecer demais aqui a Mônica, a todos vocês pelo carinho, pela enorme audiência. Que vocês tenham aí um feriado maravilhoso, um feriado, um dia abençoado. E a gente volta amanhã às 10h15. Fique com a programação da TV Gazeta. Beijo, pessoal. Tchau. Obrigado. Ateliê na TV. Oferecimento Acrilex, Círculo, Feltros Santa Fé, Singer, Tecbond, Mega Artesanal, African Artesanal.